Salve, salve rapaziada do canal, salve, salve rapaziada do meu Instagram, tudo bem com vocês? Pra quem tem uma moto dessa e tá passando ou passou pelo que eu passei, eu vou dar uma dica aqui bem importante, tá certo? Coisa besta, coisa rápida. Minha moto já tem o que? Já tem mais de 11 mil km, já perdi a corrente umas 4 vezes no máximo. Já passaram óleo queimado na minha moto, que eu fui apertar a corrente, o cara botou, eu nem vi, depois que eu vi já tinha colocado. Aí com lubrificante do Bardal, né, já levei chuva e etc, né. Resumindo, quando sua moto começar a fazer aquele barulho de corrente, um barulho de corrente toda hora, todo instante, aquela zoadinha de barulho que me incomoda, você vai ali, ó, tira os 3 parafusos ali da capa do pinhão, tira, dando o white lube ali dentro e limpa. Tira aquela sujeira todinha o máximo que você puder. Se você tiver os produtos da Vonix, melhor ainda. Tiver óleo diesel, melhor ainda, que tira mais graxa ainda. Como eu não tinha, eu passei desengripante, tá? Mas mesmo assim limpou, tirou 90% ali da sujeira. Pronto, o barulho da corrente sumiu. Beleza? Me segue aí para mais dicas, me segue aí para mais vídeos. E rumo a 26k no YouTube e 13 mil aqui no Instagram.